Qual é o caso de hoje? Olha, o caso de hoje é da Karine, hein? E se fosse o João Kleber que gosta de fazer aquele estardalhaço, fique ligado porque vem coisa quente por aí a chapa vai esquentar. Olha só o que ela diz. Olá, querido João Bidu, estava em um relacionamento meio conturbado há uns dois anos e resolvi terminar no final do ano passado. Ficamos separados por um mês e em um momento de fracasso, ou de fraqueza, né? Eu acabei voltando. Ele dizia que gostava de mim e eu estava bem carente na época. Agora eu estou com ele, mas não estou feliz, pois não sinto mais atração física por ele. Nós transamos uma vez por semana e olhe lá, hein, olhe lá, só para não ficar tão chato. Não sei o que faço, porque tenho medo de terminar e me arrepender. Já o traí. E agora estou me envolvendo com outro cara, é outro cara pela rede social e por telefone. Porém, a minha vontade de ficar com este cara é muito grande. Só não fiquei ainda porque não surgiu oportunidade. É, Karine, mas do jeito que você fala, daqui a pouquinho vai pintar essa oportunidade, né? Vocês estão aí pelo Facebook, por telefone, WhatsApp, aquela coisa toda, você não sente mais atração física pelo seu amor, pelo ex-amor, pela pessoa com quem você namora, né? Então, esse romance seu está caindo, né? Está subindo no telhado, como se diz, daqui a pouquinho vai terminar. E se você não sente mais atração, não adianta forçar, você mesmo diz, né? Só transa uma vez por semana, porque. Não tem graça, você não sente atração? Eu acho que você devia ter coragem, né, de chegar dele e falar: Olha, infelizmente, aquilo que eu sentia, já não sinto mais nada. Eu acho que é melhor é, cada um cuidar da sua vida, cada um seguir o seu caminho, não é, Karine? E aí você fica livre para desenvolver o romance com esse cara, com quem você está se entusiasmando no momento, tá certo? Um abraço, um beijo, boa sorte para você.